Nossa aula de língua de portuguesa hoje vai falar sobre ortografia de palavras com Z. Então, nós vamos trabalhar com S com esse som de Z. Leia e copie as palavras e depois separe as sílabas. Então, nós vamos pegar essa palavrinha, copiar ela novamente e separar as sílabas, certo? Caseiro, risada, camiseta, presa, Teresa, música e gasolina. O que todas elas têm em comum? São escritas com S, porém tem um S com som de Z. Número 2. Use S ou Z para completar as palavras. Ali na letra B é buzina e está faltando o I. Então escreve para ti um I antes do N, tá bom? Então as palavras são 11, música, usar, riso, buzina, vazio, asa, 15, casaco, rosa, casamento e louça. Todas elas têm ou S ou Z e todas com esse som de Z, tá bom? No número 3, nós vamos formar palavras ordenando as sílabas. Então, nós vamos ordenar da letra A até a letra D e formar palavras que têm esse som de Z também. No número 4, nós vamos encontrar palavras no quadro de palavras. As palavrinhas são essas do número 1 ao 8. Brasileira, camisola, desenho, brisa, ausente, casulo, visita e lisa. Na questão número 5, nós vamos completar as palavras e copiá-las novamente. Na primeira coluna nós vamos completar com ossa e na segunda com osa. Então vai ficar carinhoso e assim por diante. Depois você copia a palavra novamente. Na questão número 6, eu tenho uma correçãozinha para fazer ali na última palavra. Olha aqui no vídeo. Tá vendo? Tem essa correção, as duas correções em vermelho. Da letra G, tem que escrever um sabor aqui, para ficar saborosa. E na letra H, o E no lugar do O, para ficar esperteza, tá bom? Continuando. Número 6, nós vamos completar com ESA ou ESA, sendo que pode ser com S ou com Z. E aí nós vamos completar. Geralmente, as que têm definição de nacionalidade, de algum lugar, de onde a pessoa veio, terminam com S. Então, se a pessoa for portuguesa, inglesa, essas geralmente é com S, tá bom? É uma dica que eu estou dando para vocês. Então, nós vamos fazer princesa, beleza, todas elas completando com essa e depois copiando novamente para treinar, tá? Capricha na letrinha.